beleza. Ela gosta de brincar. Pode pegar, vou sair correndo. Dá a touca. Depois bota tu. Eita, tem que rodar ela, vou esperar ela mais 7 ali, ó. Eita, danado. E vai rodar ainda, sabe nem quanto vai mais. Agora meu Deus. Vem, mamãe. Sai, mamãe, de frente. Vem, mamãe, pra cá. Vem. Thank you.
Mas tu viu? Olha. Ah, pra onde? É.
atrás do poste.